Moto. No, thank you. No, thank you. I shall see if I can do it. No! You gotta go. You gotta experience. Everybody has to go. Mommy no bite. Mommy no puñe esta merda bite. It's about stop it. Crazy girl. Stop. Isso aqui. Ah, põe a comer. Pistola. E ainda cai na água e deu a fogo. Foca isso aqui. And aqui hurt. Can you take Toby? Toby! I don't think you could take him. Oh, yeah. I don't think you could take him. Yeah, you're not allowed. No. Yeah, you nem quer ir. Isabel, deixa ver se eu quero ir. Manu. Eu acho que quer ir. Bebe, Nano, podes levar. Por quê? Porque eles não te deixam. Eu não bebo. Podes estar aí um bocadinho só para tirar a foto. Para dar aí uma volta aí, a volta para o vizinho. Anda, anda. Toby, come on. Toby, olha o papi. Olha o papi, Toby. Anda, Toby, anda. Desliga, desliga.